Se o seu carro começou a fazer esse barulho infernal quando você vira o volante, relaxa. Provavelmente seu carro não está possuído. É só a homocinética pedindo arrego. A homocinética é essa pecinha aqui, ó. Ela parece simples, mas é ela que permite a roda girar e esterçar ao mesmo tempo. Agora, sabe por que ela começa a fazer esse bendito tac-tac-tac na hora que você vira o volante? Porque a coifa dela rasga, a graxa vaza e entra sujeira. Aí, meu amigo, as esferas lá dentro começam a trabalhar no seco. E aí vira farofa. Sobe desgaste, sobe folga e sobe o barulho que parece que você tá arrastando um saco de pedra. E detalhe, se o barulho aumenta quando você vira tudo pra direita ou pra esquerda, é quase certeza que a homocinética tá mais cansada que mecânico em final de mês. Então, ouviu o famoso tac-tac-tac? Não ignora. Troca logo antes que vire a trilha sonora da sua vida inteira. Quer entender mais dessas pecinhas que estragam seu humor e seu carro? Segue o Dr. Mecânico.